Sejam bem-vindos a mais um podcast do canal Oswaldo Potenza e hoje, juntamente com meu amigo Guitardo, iremos analisar o filme Street Fighter de 1994. Eu já adianto que, na minha opinião, esse filme de tão ruim chega a ser bom, né? Tá naquela categoria, né? De tão tosco, chega até a ser engraçado e, e acabou marcando época, né? E só para relembrar aqui, antes de passar a, a bola para o Guitardo, é, a franquia Street Fighter nessa época estava no auge. Né? Tanto que acho que a última versão que tinha sido lançada até então era aquele Super Street Fighter que já tinha os novos personagens: a Kane, o Feilong, o T-Hawk e o DJ. E na ocasião. Nossa, eu era fanático por isso daí, né? eu jogava pra caramba isso daí, nos fliperamos e também nas versões de Mega Driver, Super Nintendo. E quando foi anunciado que iria sair um filme né, sobre Street Fighter e com a presença do Jean-Claude Van Damme, nossa, nossa expectativa foi lá no alto. Né? E foi uma decepção absurda quando eu assisti esse filme. E eu lembro que lotou lá o cinema, e eu lembro que a grande maioria lá, quando acabou o filme, todo mundo né, saiu lá revoltado. Pô, mas que filme bosta, né? Na época isso daí. não tem nada a ver com o jogo, né? E já vou passar aqui a, a bola pro Guitardo que ele curte pra caralho esse filme, ele vai discordar de mim. Não, agora eu fiquei chateado, pô, mas fala de mal de um filme desses que, por exemplo, né só porque o fato do, no jogo, o Ryu e o Ken serem os principais personagens e lá os caras colocaram uns atores lá totalmente que você nunca mais viu na vida fazendo papel nenhum, provavelmente em nenhum filme de Hollywood, e como é que você vai dizer que um filme desse é ruim, só porque o, o desculpa eu spoiler aí, tá, pessoal, mas só porque o Blanca lá e o, o Dalcin também... Um, totalmente nada a ver no filme. É... Não, agora falando sério, né, pessoal? Realmente, nossa, eu fui no cinema, olha, fui no cinema ver isso aí. Eu fiquei, ah, deve ser do caralho. E, por coincidência, na mesma época, tava saindo o filme do, do Mortal Kombat, o primeiro filme, né? Que o Mortal Kombat também teve vários depois filmes no cinema, várias sequências, mas. O primeiro, assim, e, se eu não me engano, esse daí, Street Fighter, a última batalha, né, o título aqui no Brasil, ele saiu um ano antes, saiu em 94, como, bem como você falou, né, nessa época do Super Street já, e eles quiseram englo englobar lá um monte de, de eh, englobar não, eles quiseram co co colocar todo, meio que todos os personagens, né, então colocaram umas coisas até meio, meio ridículo né, os rostos assim, tipo, porque o Guile tudo bem, tá, o Giri lá, ele era um, o militar já no jogo, ele também já é o coronel Guilherme e tal, é beleza, né? Inclusive, é, aí você vê mesmo como, como os caras também já distorceram, né, o, o propósito do, do próprio jogo, né, original, né, do, do Street Fighter que, Uh, o principal lá no jogo, no, quer dizer, desculpa. O principal lá no filme é o, é o Guilherme, né? Porque, porque o Guilherme é americano e a produção, se não me engano, do, do filme também é uma produção americana. Então os caras já puxam a sardinha pra esse lado no roteiro, assim, né? Uh, o Ryu e o Ken lá, eles vão também. Outra coisa que eu lembro, assim, logo no começo, os caras vão, vão lutar numa bodegas lá, que puta que eu parei, não tem nada a ver com, né? O, os cenários do Street Fighter, né? Então, todas as locações meio que baseadas em lugares reais, né? Então, os caras podiam, né? Ter caprichado um pouco mais, até nessa parte hein, das lutas. Cara... Pô, eu lembro lá que o Vega, lá no começo também, lá o né? lá que tem o. Luta com a máscara e tem a garra. É, ele luta lá num pulgueirão, o lugar lá parece que tá até lugar de, de rinha de galo, um lugar bem um, bem um buracão lá, o cara, só faltava colocar o cara lutando no meio da favela, né? Parece zoeira, mas não, não é. O único, uma única locação que, que é legalzinha é uma locação que aparece lá no começo do filme, quando eles vão querer apresentar o personagem de Sagat lá, que é meio que tem um, um... Aquelas figuras do Buda, né? Que também tem no, no cenário do Sagastra no, no jogo do Street Fighter e aparece meio que na Tailândia ali uns, uns Budas em miniatura ali. Uma coisa que remetem um pouco mais a uma sensação do jogo, mas não tem nada a ver, né? Os, os caras colocaram lá o, o Dalcim como cientista. O, o Dalcim nunca foi cientista, Puta, tem um monte de, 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 de coisa nada a ver, né? Só que pra eu, pra eu não ficar falando xingando um monte de filme também ficando dando spoiler antes da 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 hora eu vou te perguntar aqui Azada, o, o que, que você ficou <laughs> mais de cara assim quando você tá estava no filme a primeira vez que você ficou decepcionado a descaracterização dos personagens né como você disse né o dalcin lá colocaram ele como um cientista insignificante no filme ah <laughs> o blanca também fica praticamente o filme inteiro lá né Sendo uma experiência e tá? tal, e quando ele aparece lá caracterizado, parece uma besta, lá, né? falando depois com o Guilherme lá e se resume a isso né? a aparição dele no filme. Mas o interessante é que recentemente eu estava dando uma pesquisada né? para saber um pouco da produção e dos bastidores, e eu fiquei sabendo que a própria Capcom, né? que é a produtora do, do game, foi a Cofinanciadora desse filme e eles foram aprovando todas as etapas, né? E tanto que outra coisa também que eu não sabia que eu fui ver aqui, quem escreveu o roteiro e quem dirigiu foi um, um cineasta chamado Steven E de Souza. Que foi o responsável por grandes sucessos do, de filmes de ação, né? Como Duro de Matar, de 88, Duro de Matar 2 e um dos filmes que eu gosto pra caramba, que é o Comando para Matar, do Arnold Schwarzenegger, né? Então me espantou, né? Que ele foi o responsável por essa atrocidade aqui. E... <laughs> E outra coisa também que eu acabei descobrindo né, com as minhas pesquisas é que ele queria trabalhar com no máximo uns sete personagens, porque segundo ele né, não daria para ficar né, dando muito espaço para todos, mas a Kevin insistiu e obrigou ele a inserir né, praticamente todos os personagens então ele acabou inserindo eles de maneira ali. Totalmente deturpada, né? Que, que teve, tinha, que, que ele foi obrigado a colocar, né? Então o cara en, colo, enfiou lá o Dalcin da, na história, como um cientista, que não tem nada a ver com o jogo, né? Colocou lá também tá o Blanca, lá, como uma experiência, mas que não tem peso nenhum do filme, ele só se, se ele não aparecesse ali não atrapalha, na atrapalharia nada ali na, no filme. O DJ lá também colocaram ele como um capanga insignificante do bison, né? Pô, colocaram o... o E. Honda lá como cinegrafista lá, né? Da chubilha. <laughs> As bagulhas absurdas, foi né? Uma falta de respeito com os personagens lá, né, o guitarra? É, Exatamente. Pior, uma outra coisa que eu acho que foi uma das que eu achei mais tosca quando eu falei, não, não fizeram isso, né? Tem uma hora lá que vai ter um confronto mais lá no final do filme, acho que do Ryu e do Ken, se não me engano, ou, ou contra o Vega, né, ou, ou só o Ryu, não lembro. Sei que tem um confronto de um dos dois lá contra o Vega, né. Pô, aí eles quiseram fazer, tipo, não sei nem se você vai lembrar dessa cena, né? eles também meio que, tipo, numa, meio que quase perto de uma caverna, um assim um cenário lá meio estrambólico lá. Aí <laughs> o Ryu vai soltar um hadouken, os caras fizeram, não sei o que os caras fizeram lá, que, tipo, é, o cara meio que um efeito de luz, meio que batendo a mão do cara no peito lá do... Do, do, do Vega, lá, fazendo que aquilo era o Hadouken, falei, nossa, mas que merda, isso aqui. <laughs> Até efeito feito especial do filme, totalmente cagado, assim, né? Nem, nem, nem na verdade, nem efeito é especial, né? Que é só o cara fazendo meio que aquela movimento na magia, aí não aparece meio que porra nenhuma dele, parece só o cara meio que, tipo, é, caindo pra longe, né? Sendo atingido. Eu falei, puta, que parede, que, que caganeira isso aqui. E como você falou, né? Colocar lá, um, tem um, tem um cara lá, não lembro se é o Zangief lá, que que anda com um uniforme de, de, não é de chofer, mas de, de sei lá, parece até aquelas mensageiras de hotel lá que, que vai carregar bagagem, né, As, umas, umas profissões bem babacas, não tem nada a ver, também, aí a, a Chun-Li também como repórter lá, porra, né, ficou um troço meio, meio aleatório, acho que no, no próprio jogo diz também, não lembro se diz ou não, que ela era também, acho que repórter, mas ela era tipo, ela era tipo uma investigadora, na verdade, no jogo, lá pra investigar o bison. Eu acho que o único, pra falar bem a verdade, Oswaldo, que, que ficou mais a ver, mais parecido com o seu personagem no jogo, foi o próprio Raul Júlia lá, que fazendo o bison. Ele eu achei que encontrei uma semelhança aí, falei, falei ah, não, esse ficou parecido. E, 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 e o, e o Van Damme também, né? Apesar dele não, não ter aquele cabelo tão exagerado como o Guilherme, até que nesse papel ele ficou meio que, é, até que ficou, é, como é que eu vou dizer assim, apesar de toda a deturpação, né? De, dele não ser o personagem principal nem no jogo, né? Eu achei que ele também no, no Van Damme não ficou de todo ruim. Talvez aquela cena lá da, da batalha dele com o Bison seja a única coisa que, que pro cara não, não, não rasgar de vez o, o, o ingresso de raiva ali, né? Quem foi ver no, que, que nem eu na época lá, foi ver isso daí no cinema, né? Mas o resto, como se falou, pô, o que, que é aquele, quem é aquele Rio? Os caras com uma, umas caras de, desculpa falar, pessoal, mas os caras com, uns atores lá, com uns caras com uma cara de bumba, os caras que, que esses caras lá, eu não tivesse visto filme, o cara, sei lá, o cara vende coco na praia e achar que o cara fazia isso de profissão, porque pô, não tem nada a ver com, com, com os personagens do, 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 e pior, né? Os ainda, lembrando assim, o, os kimonos dele parecem aqueles é kimonos de, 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 de carnaval, da, que você compra naquelas casas de festa fantasia, por, bem baratinho, assim, parece um troço mal feito, parece é aquelas novelas da, da Record também, de, de época, que os caras querem fazer troço de época e a roupa dos caras parece uns, uns panos que os caras pegaram da rua lá, é, é foda, né, Oswaldo? E, e nesse quesito aí do, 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 do bison aí, o que, que você achou? Você achou que ficou bom? Ficou meio merda? O que, que você achou? apesar de, de o Raul Júlio ali ter feito uma grande atuação, tá? Mas eu, eu também não achei ele muito parecido com, com o personagem ali do do game, né? Porque o personagem do game, eu, a impressão que eu tenho dele é que era um cara né, Amedrontador né? Um cara realmente ali do mal e, e a versão do Raul Júlio apesar de ter ficado legal, engraçada, né, No filme, mas é um cara mais caricato, um cara mais né, querendo fazer Diálogos lá de... Meio de Shakespeare lá... Tá, mas... Mas ainda ficou engraçado... Acho que ainda, ainda salva ali... Nas atuações dele Mas acho que também... Tirando o visual Acho que não tem nada a ver com... Com, com o que é mostrado no game ali né... Pô, e você falou bem ali né... quem e o Ryu que são os... Os personagens principais... O favorito né... Da grande maioria de quem jogava Street Fighter ali... Pô, pelo amor de Deus né... Foram muito mal... Representado, aquele Ken lá parece vendedor de, de plano de saúde, lá, né? o, cara, o cara parece tudo menos lutador, ali, né? aquele Ryu também, lá. e uma outra curiosidade nas minhas pesquisas que eu fiz aí é que a Capcom queria que eles escalassem um ator japonês né, para interpretar o, o Ryu, e tanto que seria até um, um ator chamado... Ken é né? mas como ele não tinha inglês fluente, o diretor lá né, não, não quis colocar ele como Ryu, rio, porque teria toda aquela... aqueles diálogos de cômicos, né, com quem, então acho que ele achou que não funcionaria. Então, para agradar a Capcom, eles criaram um personagem que não existe no jogo, que é esse tal de Capitão Sawada que foi criado exatamente para agradar a Capcom e colocar esse tal ator que eles estavam querendo aqui, né? Então é outro absurdo também, né? Esse Capitão salvado, não existe esse cara no, no game lá, né? E, e mostra, o cara também tá sem função nenhuma no filme ali, né? Então, sabendo dessas histórias aí por trás, a gente sabe, né? Por que, que tem esses personagens insignificantes Que né? Porque, pô, não tem nada a ver esse cara, né? Uma outra personagem também que eu gostei, eu acho que ficou bem caracterizada, foi a Kame, né? Interpretada pela Kylie Minogue. Né? E outra curiosidade é que teve, né? Todo aquele lance né? nos bastidores, né? que o Van Damme acabou catando essa Kylie Minogue. Né? E o Van Damme, na época, ele era casado. Né? Tanto que. Acho que esse foi um dos motivos é que ele acabou se separando depois. E outra coisa também que eu acabei descobrindo era nessas minhas pesquisas é que o Vaname nessa época, o cara, como tava no auge, o cara só queria saber de festa, né? Então o cara chegava a hora que queria para filmar, o cara mandava e desmandava o negócio, e sempre as festas dele pesadas lá, né? Falava que rolava o diabo, eu falava, acho que tem até aí o próprio Vaname anos depois falando, né? Que o cara realmente estava mal para caralho aí com. Dependência de drogas e tal. E, e nessas festas aí, acho que o cara catou, acabou catando essa Kiriminog. Mas, é. apesar disso, acho que o Van Damme cumpriu bem o papel dele, aí, né, Guitardo? Acho que é um dos únicos pontos fortes. Ele e o Raul Júlio, né? É, exatamente. É o, o que eu enxergo no filme é, é A Kemi, é a única coisa que eu não gostei é que parece que também é eles distorceram no, como eu vou dizer assim, a história dela, né, que no no coisa, no, no jogo, se eu não me engano, ela perdeu a memória lá e ela era usada pelo Bison porque tinha perdido a memória e ela ela era uma, uma militar que antes dela ela perder a memória ela tinha, ela também era ficava investigando as tramóias do, do Bison no jogo, né, e aí ali ela já tá meio que, um, né, um, a história dela não tem nada a ver com sim, isso, sim. meio que é uma, uma outra história aleatória, apesar de ela como militar ali, né? Mas realmente também, é, acho que, na, apesar disso, desse detalhe aí, do, da história ser assim, totalmente distorcida do, do que é original, ela também é, cumpre ali bem a, a sua função ali, né? E aí, ah, outra coisa, né? Que agora, <laughs> não podia esquecer, os caras que pegar pro Sagato também, um cara que não tem nada a ver, quer dizer, apesar de dar cara, ficar tipo, parecido, assim, o cara é um cara baixinho, o cara nem. nem nem músculo tinha né o cara é magrelão lá inclusive você acha que você chegou a comentar lá no canal secundário que no jogo para contornar isso eles meio que editaram fizeram o cara com uma perna grande é né? um negócio assim <laughs> é outra absurda né? esse Sagaz é. também é outro personagem que no game é um cara né fortão lutador de kung é. tá, e o cara aqui é um traficante, é, traficante lá que Corpo que não tem nada a ver com de lutador, né? Aí o cara depois vai tentar fazer umas lutinhas lá no meio do filme. Lá. É ridículo, né, <laughs> Exatamente. Não, a locação também é meio bosta, né? Quando eu chego lá, pra, acho que na base do Bison, lá o lugar é tipo uma ilha, né? É que faz anos que eu vi, né, galera? Eu depois eu não, não, não tive vontade de rever. Pô, o cara chegou lá, que nem essa luta que eu te falei do Hadouken, meio que acontece numa caverninha lá, pô, as locações, pô, é o que eu falei, né, as os caras têm tanto potencial, né, tanto, porque o jogo em si, ele é baseado em locações, algumas coisas, assim, eles inventaram, assim, tipo, nos no cenários dos jogos, assim, que não, que não correspondem a, no mundo, aos ao cenários, né? mas muito do que aparece ali existe realmente no... No, no mundo, né? Aquele cenário lá, e, pô, esse cara não, não sai, pô, parece, parece que só faltou o cara fazer uma luta lá no, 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 lixão da cidade, porque, porra, cada locação bosta, né, Oswaldo? Eu pelo menos achei, assim, as locações que os caras pegaram pro, pro filme, achei bem, bem ridículo, Oswaldo. Sim, Alô? sim, ah, tá totalmente ridículo e. E a história também, história boba e besta, né? Mostrado lá que o bison. Um cara que quer dominar o mundo. E lá em Shadalu, E tem aquela tretinha dele com o Giri, né Tem umas cenas patéticas lá, né? Que o Guile o lá fala pelo telão: É, eu vou pegar você, bison, né? Eita, que coisa ridícula. Aí o Ken e o Ryu é dois vigaristas, né? Que vai tentar aplicar golpe no, na gangue lá do, do Sagat, né? Aí caras são descobertos. Pô, é um bagulho bobo, não tem nada a ver com o um jogo. Lá. e quase não tem luta nenhuma também. Os caras, a maior enrolação do caraco lá. Quando parecia que ia rolar uma luta ali entre o, o Ryu e o Vega. Aí os caras... Oh! Aí chegando lá, né? O Guiri lá, ah, tá todo mundo preso. Ah. Pô, e tem cenas ali também que... Pô, atuações ali medíocres, né? Aquela lá que o que eles vão forjar lá, né, que o Ken e o Rio estão presos junto com o Sagat, e aí vão forjar lá uma rebelião e que eles atiram no, no Gui, o Gui finge que morreu, né, pô, tá muito mal atuado aquilo lá, o É uma bosta, né, eu acho que é uma das piores cenas de, de, de Hollywood, né, eu, depois é que eu não cheguei a ver, né? mas eu acredito que esse filme aí deve... Devo ter ganhado aquelas, aqueles prêmios toscos, sabe, que os caras fazem de, de zoeira, né? Framboesa de ouro, aquelas merdas lá que, que tem de prêmio de, de zoado, né? De filme, quando, quando, é, quando eles querem dizer que o filme é ruim, né? Porque é muita coisa podre, né? Acho que na, até naquele... Hotten Tomatoes, acho que é o nome do site, deve ter uma pontuação bem, bem ridícula esse filme, né? Que eu não cheguei aí a atrás pra ver essas coisas, né? Porque é aquilo também, né? Como eu tava falando, que, que decepção isso que você contou aí da, da Capcom dando suporte. E pior que a Capcom fez cagada também, né? Porque talvez se o diretor tivesse conseguido fazer aquilo que ele, que ele queria, de ele colocar só uns sete oito personagens lá, ou ele conseguisse fazer um roteiro melhor, né? Porque também, realmente, se você parar pra pensar, pô, os caras vão. Vão, vão, vão colocar, sei lá, na época lá do Super Street era 16 por né? O cara vai, que história o cara vai conseguir enfiar 16 lutadores, né? Óbvio que, tipo, daria também, né? Mas ia ser um... Provavelmente ia ser um filme mais mais lento também arrastado, né? Aí eu acho que o cara, pô, talvez, né? Não tô usando isso como desculpa, mas talvez também, por isso que o cara tenha se perdido, né? Porque eu... se o cara se, se baseia em menos, fica mais fácil do cara fazer uma história mais coerente, né? Porque as pessoas pensar bem, do começo ao fim a é uma assim, né? história meio tipo, sem pena se, nem se, cabeça. Parece que história de. de não é aquele calhar, né? Nem tem problema. Parece a história de, de maconheiro que fumou demais e não, não sabe o que tá fazendo. Né? É, aquelas ideias absurdas lá, né? Do, de enfiar lá vários personagens, como a gente já citou, aquele Blanco lá, parecendo pintado com tinta guache lá, Um né? bagulho muito mal caracterizado. Né? E fica vó tempão lá, né? Com o um negócio de lavagem cerebral, lá vendo várias imagens. Então, então, depois, quando finalmente o Guile lá, né, Que era o amigo desse cara que foi transformado em branca, lá encontra. Ah, eu não vou ficar aqui, não vou mais voltar, não tenho mais lugar no mundo. Então, o cara vai lá e se ferra lá, né? Pô, e cenas horríveis lá. Aí no finalzinho, né? O Dalcinho da que é os. Que é o, um cientista que não tem nada a ver com o jogo, Aí ele aparece careca e com umas argolas né, pra falar que é o Eu Falou, o, da alcinha. Fala, o que, que tem a ver isso daí? É uma paródia muito. É, uma paródia... é, <laughs> é um negócio muito mal feito. né? Foi outro personagem também que os caras enfiaram ali, porque tinha que colocar. É aquele T-Hawk lá. Porra, no, no jogo lá o cara é um índio lá mexicano e o cara aqui é um. Cara do exército do Gui lá, colocaram umas pinturinhas meio toscas, né? Na, na cara dele, com o cabelo meio comprido e uma fitinha lá, na... Tá tosco pra cacete também, tá Guitada? Ficou, Não ficou né, não é falar, né pessoal? Ficou um lixo, né, pessoal? Pô, pelo amor de Deus, é, é aquilo que a gente fala, né? os caras que. esse roteiro aí, os caras Pô, já que o jogo tava na, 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 eu vou dizer assim, tava no ápice, na né, época, pô, os caras pediam, uh, da, segurar um pouco o né, onda, Nem que lançasse um ano depois, mas faz um. Um roteiro melhor, né? Um roteiro coerente, pô. Uma história, como você falou, uma história que não tem nem pé nem cabeça. Esse negócio aí do Dalcinho lá, o cara do cientista, de repente parece calvo do nada, com umas argolas, e, porra, só faltou dizer que o cara ficou louco ali e mudou a personalidade, né? Pra tentar justificar isso aí, porque não, não tem sentido nenhum. E você falou bem, né? Essa, essa maquiagem do banco é um lixo, né? o cabelo do cara lá totalmente cagado, não tem nada a ver. Pô. Pô, parece eles cosplay é, né? mal feito, né, Guitar, Exatamente, parece aqueles carnaval de pobre, né, porra, parece, né, aquelas coisas, tipo, sai quando você é pequeno e tem aqueles carnaval infantil, que é fantasiado, e os caras é improvisam qualquer merda, parece isso, mano. não parece nem produção, que deve ter, é que a gente não foi atrás, né, mas deve ter sido caríssimo, né, pra, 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 o orçamento do filme foi os caras fazendo um... Um, umas abobrinhas dessas. Acho que se bobear, na pior das hipótese, ainda falar, ah, O público é adolescente desse filme, o público desse filme é infantil. Vamos fazer qualquer porcaria que, que o pessoal vai achar legal, né? Só que no final, acabou que a ma maioria das pessoas acharam uma merda, né? Não, tô falando em orçamento, acabei de ver aqui, Orçamento, 35 milhões, meu Deus. <laughs> que que é isso, né? Os caras. Jogando dinheiro fora pra fazer uma bosta dessa, né? Mas para sorte deles é que, que eu tô vendo aqui que ela receita 99 milhões, né? Então cobriu os gastos e teve um lucro absurdo. Mas eu tenho uma explicação por causa disso, né? Porque a expectativa era absurda, né? Então todo mundo foi no cinema lá em peso, mas saiu decepcionado, lá, né? Triste, eu também. Assim, né? Não e outras cenas assim que também merecem. Destaques aí. Ah, outro personagem também que não podemos deixar de citar, né? Que. Sim. que até está bem caracterizado, né? Que é o Zhang F, né? Pô, mas deturparam totalmente o personagem também, pô. Transformaram ele num, num bobalhão, bobão lá, né? Sem cérebro nenhum, né? O cara como um escravo do. do bison lá, um cara empregado. Aí depois no final o cara vira de lado, né? Tem uma. uma luta também lá. Deprimente entre ele e o e Ronda lá, né? No... Pô, que que é isso, né, Guitarra é, Exatamente, exatamente. Os caras. É, e, e você vê como ficou forçado a barra, Rosaldo? Porque tudo que os caras não sabiam o que fazer profissionais, os cara com os personagens, os caras fizeram que o cara tava ligado com o bisom, né? E você vai ver lá no jogo, os caras não têm ligação nenhuma com o bison, pô. Os caras. Puta que E é isso que, que dói, né? Porque, tipo. É, e, por ironia do destino, né? Quem diria, né, Oswaldo? Um ano depois, o maior rival, no, digo assim, no, do, de, de jogos, das franquias de luta na época, que era o Mortal Kombat e o Street Fighter, os caras chegam lá um ano depois, e o filme do Mortal Kombat que os caras lançam, pode até não, tudo bem, não, não ser perfeito em algumas falhas, não sei o que lá. Oh, Mas o filme é muito mais fidedigno com o jogo lá do Mortal Kombat do que esse do, do Street Fighter, né, Oswaldo? Ah, sim, tem nem comparação. Né? Futuramente, depois a gente faz uma análise desse mortal kombat, mas já adianto que para mim é uma das melhores adaptações de games aí no cinema. E outro personagem também que está totalmente deturpado é o Balrog, né? Porque no game lá ele é um dos principais vilões também do jogo lá. Ele, é um, ele é um, dos chefões lá. O cara é da gangue do Bison, o cara mal, um ex campeão de boxe, né? Tanto que na fase quando você vai enfrentar ele, ele tá lá em Las Vegas, ainda né? é um cara né, bem temido aí, que foi até baseado no Mike Tyson e no filme transformaram o cara em um, um assistente lá da Chun-Li, né? de, de TV, lá. acho que o cara é cameraman, né? Aí depois do nada, na parte final do filme, o cara põe umas luvas de boxe e sai lutando, o né? que, que isso daí tem a ver, Guitardo, <laughs> <laughs> Não, realmente, né? Esse filme é. Puta, os caras é... Puta que. Não sei, é que a gente não. Né, não... A gente tá até um pouco mais descontraído aqui hoje, né? Pô, a impressão que dá é que os caras foram escrever esse roteiro aí, foram tendo as ideias. Ou foi tipo tudo em cima da hora e aí, saiu essa birosca aí. Ou os caras devem estar injetando muita coisa na veia, porque não faz esse sentido nenhum, pô. É, cada, cada cena é mais grotesca que a outra. Acho que tem uma cena também que. Acho que a Chun-Li vai lutar lá com acho que o próprio Bizon. e acho que é a luta interrompida, nem é interrompida, né? Nem mais, pessoal. Tão, tão, <laughs> tão horrível que foi lá na época lá. Pô, e, pô, e uma galerona, e como você falou, né? Puta expectativa, uma galerona. Lá. Eu lembro que eu fui ver, no, no, quando eu fui no cinema, tinha fila, tinha, tinha, tinha uma puta fila. Não, pra, foi um sucesso ficar. do Caracas, né? porque a expectativa era enorme, né, Guitana? Sim, aí você chega lá, parece que. Você, você <laughs> a sensação todo seu dinheiro lá indo. Pra privada, assim, né? Na época não se dizia tão como foi que eu paguei, como eu paguei pra mas, Pô, lá, aí a gente sai de assim, né? com aquela cara de trouxa, assim, nossa, então, vim ver isso aqui, né? Sai é até traumatizado ali, né? O, o, de... Não, é pra piorar, né, A gente tem que comentar, não tem como, apesar de ser um pouco off-top, porque ainda é, é meio dentro do tema. Pra piorar, a Capcom vai e me lança ainda um jogo baseado nesse filme, né, E ainda o jogo, pra piorar, ainda tem uns elementos tentando imitar o Mortal Kombat, né, Inclusive tem uma fase lá do, desse Street Fighter lá, um estágio que diz que quiser imitar o Mortal Kombat 2, e aí tem acho que a Kemi o Honda preso lá no fundo, né? Puta que pariu. Chegou a jogar esse jogo aí né, Sim, eu vou até deixar depois o link do, de uma gameplay que eu fiz no meu outro canal, Potenza Game. Já fica até meu convite pra vocês se inscreverem lá também. E vocês vão ver lá com mais atenção a minha análise desse jogo. Uh, e falando também um pouco da parte final ali do filme, né? Que ainda é uma das únicas coisas que Que salvou. E eu lembro que foi a única parte ali que eu vi que o pessoal ainda gostou ali, né, Na época lá que eu não assisti isso daí no cinema. Foi a luta, né? Do guile com o. Com o Bison lá... Tentaram né, emular lá alguns golpes... Mas depois revendo né... Meu, já na época ali do VHS... Hoje em dia em DVD... Pô aquela parte lá que o... Gui dá aquele... Aquele golpe lá né... Que, que é o facão lá né... É... Pô dá pra ver claramente que é um dublê ali... Não é o Van Damme dando aquele golpe lá... foi é um outro cara lá... Puta que vai. Pode ser ver com mais atenção esse, essa cena, né, Guitar, vai ver que é um outro cara lá com uma peruca lá. Puta. O que, que, que é? Porque o Vanderlei acho não, que não conseguiria, né? Dar aquele, aquele golpe lá, né? Sim. Pô, mas ficou meio mal feito aquilo lá, vendo hoje em dia com atenção. <risos> <risos> mas chega até a ser engraçado, né? É um filme, como eu falei, né? Eu classifico ele de tão ruim, chega a ser bom e engraçado. Né? Que. Hoje em dia eu já consigo dar mais risada, né? Na primeira vez que eu assisti isso eu saí puto e decepcionado, né? Mas revendo hoje em dia eu já acho engraçado, né? De tão tosco que é. Né? Esse filme aí. De... É uma paródia, né, Victor? Totalmente Exatamente. paródia isso é <laughs> Exatamente. Se você quisessem lançar como comédia, talvez, é, sem a pretensão de fazer um, é, um troço fiel, aí seria mais aceitável, né? O pessoal já ia com a né, cabeça. Mas, ah, não, vai ser uma zoeira, vai ser tipo, um, sei lá, um, né, vai ser um troço pra dar uma risada, uma gargalhada, né, vai ser tipo, sei lá, uma sitcom sobre jogo de luta, sei lá. Aí, beleza, mas <laughs> não, o cara me faz, ah, não, olha o filme do, do, do jogo e tal, pô, aí, putz, ainda mais que tinha um Van Damme no elenco, né, então, olha aí, caracterizado lá como Guilherme, realmente também aumenta também, tipo, oh, ainda mais que naquela época também é aquilo que você falou, né. Ele tava passando a pique em geral, na zona. Ele tava, ele tava em alta ali naquela época. Ali, ah, né? Então, porra, é... aí atrai mais gente também, né? É um, é um chamariz pro filme, né? Pô, aí chega lá, o, o filme dá uma, uma pataquada atrás da outra, né? Porra, não tem uma. É como você falou, né? Só no final lá que tem essa luta aí, que, que é mais, o troço mais legal. Esse embate aí do Gui com, com o Bison. Mas do resto lá, um, pô, um, um, se não me engano, tem, tem uma parte lá que eles vão chegar lá no esconderijo do Bison lá, os caras vão lá de. de... De. os caras de barco, pô. Aí o lugar também, <laughs> onde enfrenta o Bison é um lugar nada a ver, né? Um lugar com. O Bison tem até uma. Se não me engano, tem uma nave, né? Que sobe. Mas <laughs> canto, tiraram isso, né? Porra! E, e. você vai ver lá no jogo os, Aquele lugar lá onde. Do, o estágio do Bison, o último estágio, ele existe mesmo. Né? Se não me engano, é, é. o templo. Não sei se vai conseguir pegar uma imagem, mas foi o de de fato, Templo Ramayana lá na, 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 na. Tailândia. Existe aquele lugar mesmo. Inclusive aqueles aquelas, aquelas estátuas que. Que você quebra quando você atinge o personagem no canto da tela, as tem lá, até hoje, no lugar lá, e existe esse templo e tal, né? Pô, você vai ver lá um filme, é quase um negócio cibernético, como você falou, um telão lá, o cara vendo lá um negócio, tipo, só falta ter uns robôs lá no lugar que não tem nada a ver com o jogo ali, os caras, sabe? Quase um negócio, tipo, de, de ficção científica, o lugar lá, do cara, onde o cara luta ali, né? Então, realmente, Apesar da, da luta ser, ser, ser legal no final, mas é um lugar totalmente não dá também as luta ali, né? <laughs> Aí você lembrou de outra cena também, que. De ter uma chega até a ser engraçada. Pô, aquelas partes lá, né? Eles chegando lá de. De. Nos equipamentos aquáticos, lá, umas lanchas. Por que isso daí tem a ver com o jogo? Tem, não tem nada a ver isso, velho. Né? <laughs> Exatamente. Não, é um lugar feio pra caralho, né? Pô, um monte de arbusto, um monte de umas caverninhas que nem, nem tem no jogo essa merda. Aí. Os caras, puta que pariu, né? Uma locação horrível, né? Pô, aí até... virando depois esse filme de guerra, cara, o que, que tem a ver com Street Fighter isso daí, né? É. Pô, é... Exatamente, pô, é... É. Aí chegando mais na parte final, ali, né? Pô, outra cena também de tão tosca, chega a ser engraçada, né? De ver, pô, aquela parte final lá, né, do. Que eles tentam emular as poses dos personagens do videogame lá, né? Ah, do Guile, que... né? Penteando o cabelo, é o Vandame, fazendo uma pose lá, mó estranha, né? <laughs> Dando pulinho achando lia. Pô, que coisa medíocre aquilo lá, né, <risos> <risos> é muito escroto, né? Agora a gente tem que fazer alguma coisa que pareça com o jogo, né? O filme todo não parece nada com o jogo, né? Agora eu o próximo <laughs> para rem... só lembrar que é do jogo, né? Puta, realmente. é... É, puta, é pra acabar, né? e outra coisa, né, a maioria dos atores, fora essa, essa Kelly Mione, Kelly Mione aí, eu não lembro da maioria, e do Van Damme, né, óbvio, que era, que era o, até hoje, né, que eu tinha um astro conhecido de Hollywood, e, pô, os outros atores você nem sabem, né, o que, que aconteceu, né, fora o Raul Júlia também, que era um mato, mas acabou morrendo e tal, mas fora os outros você nem sabe quem é, né, pô, se esse, bobear esse cara aí que, que, que fazia o Ken, eu não duvido que hoje em dia ele seja vendedor de seguro mesmo, porque, pô, <laughs> Mas atuação ridícula também, né? Umas coreografia tosca, né? De luta ali, né? Totalmente como se com a luta lá do, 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 do Honda com o Zangief, mas os caras fazem umas coreografias uma coreografia ridículas, né? Tipo, pulando pra um canto, aí o cara leva uma porrada e vai para lá na puta que pariu, não, tem, tem nada a ver, né? Não, realmente é, é, é bruxante em todos os sentidos, né? Até essas coreografias de luta aí ficaram capenga. né? Não, ridículo, ridículo. Mas... Mas o que, que você acha, Guitardo? Hoje em dia, assim... Como você considera esse filme, assim? Se você tivesse que dar uma nota, assim... Você tem vontade de assistir? Você tem raiva? Você acha engraçado? O que, que você... Qual que é o seu sentimento hoje em dia? Desse é, filme? Hoje, como, como passou muitos anos, eu já não ligo mais, né? Hoje em dia eu tô que nem... Com, com relação a esse filme... Eu, com, com relação a esse filme... Eu tô que nem rádio velho, né? Nem ligo mais. Mas, tipo mas na época eu fiquei puto, né, mas tipo, hoje eu veria, eu veria numa, tipo, se uma sessão eu não ficaria ah porra, esse filme me decepcionou, vou mudar de canal, eu aguentaria ver, não, não ficaria tipo, mudando de canal pra, para não ver assim, né, até hoje em dia depois de tudo que a gente comentou, relembrando, tanta palhaçada até capaz de eu dar uma risada, mas eu acho que nem eu acho que as emissoras não a menos que esteja errado, né eu acho que só é, esse um filme que só passa em TV fechada, eu não lembro se SBT ou se a Globo ainda tem, ou a própria Record ainda, ainda detém o direito desses filmes, né? Conforme passam os anos, vai, é, esses filmes, não sei o que acontece, passam de uma emissora para outra, né? Por exemplo, a série do Jurassic Park, se eu não me engano, agora é a Record que, que passa os filmes, se eu não estiver muito errado. E, então, sei lá, eu acho que eu viria assim, mas não. Tipo, né, Mas, tipo, só pra dar uma risada, assim, não pra, pra levar a sério, sabe? você. É, como eu já citei lá, né, na época eu tinha ficado decepcionado com esse filme, né, saí puto do cinema lá, mas hoje em dia eu até acho engraçado esse filme, né, revendo ele, né? acabou marcando, né, de uma maneira ali é, negativa na época, né? que foi tipo um balde de água fria para as expectativas da, da galera ele falando o jogo, né, e, e tanto que não tenho mais raiva desse filme, gente. eu acho de tão tosco, eu acho engraçado, né? Dessa deturpação, né? Eu considero ele hoje em dia como uma paródia. Algumas coisas têm graça, outras não, né? E outra curiosidade também, ó, Guitaro, que eu acabei ficando sabendo né, com essas minhas pesquisas, é que no início dos anos 2000, o Van Damme tava com um plano de fazer uma continuação desse Street Fighter e ele queria que voltasse, né? O... O Ken e o Ryu, que seriam interpretados pelos mesmos atores. Putz. E ele tinha o plano que o vilão, dessa vez, seria interpretado pelo Dolph Lundgren, Nossa. Mas não aceitaram lá o estúdio e tal. E acho que venceu também os direitos. E acho que foi acabar na mão de outros estúdios que acabaram fazendo aquela outra adaptação de um filme que eu nunca assisti lá. Né? Street Fighter, a lenda de Chun-Li. Não sei ah, se você já assistiu isso né que parece que, eu não sei se eu tô errado, depois eu pesquiso, mas parece que de tão tosco, ele saiu direto em vídeo, no saiu é. assim, em cinema, né. É, esse já ouvi falar, já ouvi falar, esse filme eu nunca tive vontade de ver, principalmente quando, quando eu vi os trailers lá, e, a, e vi que a menina também, não, a atriz em si não tinha nada a ver com as é aí eu, eu meio que pulei de ver. Eu, eu, talvez eu tenha curiosidade de ver no futuro, assim sem, sem pretensão de esperar alguma coisa, mas eu não sei, você tem pretensão de ver se daí, da fundir aí ou não, não tá assim? Não, eu nunca tive coragem de tentar assistir isso daí, tanto Porque, como você falou bem, eu acho que eu até cheguei a ver o trailer, né, mas aí eu vi que. E as críticas também caíram matando. Pensei, ah, não, nem vou perder meu tempo vendo isso daí. Que acho que provavelmente também é outra deturpação. E foi um fracasso né, esse filme, e até hoje não teve mais nenhuma adaptação. Né. Pô, e... é. Aproveitando aqui a oportunidade, pô, acho que eles pisaram muito na bola, né? poderia ter feito um filme bem legal. Aí, bem mais simples, né? pô, era bastasse fazer lá o. Pegasse o Ken e o Ryu e fazer, sei lá uma história de um torneio meio que clandestino, liderado pelo Bison. E eles iriam né, de país em país, enfrentando, botar bastante. Cenas de lutas ali de artes marciais, acho que seria um negócio bem mais fiel ao jogo e mais interessante também. Eu não sei se você concorda, se você teria uma outra ideia. Não, você falou bem, acho que. Acho que seria, seria muito mais interessante. Eu acho que aí nessa. nessa uh... A abordagem que você citou, Oswaldo, acho que aí sim até caberia lá, ter umas, uns negócios dos caras viajando e indo encontrar os adversários, e eles podiam usar muito do, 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 que aparece no jogo ali também, os cenários ali, até porque, por exemplo, esse aí de Las Vegas, lá onde luta o, o Balrog lá, é, é uma, é uma esquina ali, onde tem um, se não me engano, acho que é um hotel, um cassino que fica atrás e que, e tem aqueles, realmente tem aqueles luminosos, aqueles carros de, que, que, que é, de luxo, né, antigo, parando ali, realmente é, é, é uma rua onde tem aquilo, e outros cenários também que tem, por exemplo, aquele cenário do Feilong lá do Super Swiss também ele é um parque lá que, que existe lá no, no, no... em Hong Kong, né, é, eu esqueci o nome do, do, do parque, mas existe, e tem e aqueles bichos empalhados que aparecem lá no fundo, lá desse cenário, eles também estão ali né? naquele parque ali. então eles são... É, enfim, pode dar um exemplo. Né? Então os caras podiam aproveitar isso também, né? Aí os caras até, até o jogo seria muito mais homenageado nesse sentido e teria muito mais a ver do que essa pataquada que eles fizeram. Lá, fizeram um, uma história lá sem pena em cabeça que envolveu um monte de coisa que não tem nada a ver, lá das lanchas, lá o cenário do bison também, como eu falei, o cara tá escondido lá em um lugar que tem nada a ver, quando na verdade o, era outro cenário que eles podiam usar na, na vida real, que é um templo fodido histórico lá da Tailândia que, que existe. E, e os caras estão lá lutando um lugar meio que high-tech, não tem porra nenhuma a ver lá com, com, com o jogo, e realmente perderam uma chance, né? Perderam uma chance um troço bom, fizeram um estardalhaço, um barulho, todo mundo sabe, conhece esse filme, né? Mas, para fazer uma obra medíocre, né? Falando, tipo, falando, ainda mais que os caras quiseram fazer um troço, uma história séria, né? Então realmente é foda, né? É um potencial que é desperdiçado, né? Os caras podiam ter feito. E é aquilo que você falou, comentou antes, né? Os caras gastando 35 milhões, é um, um filme nada a ver, um lugar feio pra cacete que os caras colocaram lá, os caras lutando lá, pô. Como eu falei lá no começo do filme também, aquele que era pra ser o cenário do Vega, que era é numa, ta... numa taverna também espanhola, os caras colocaram lá num muquifo do caralho, lá, parece um, um puteiro quase, um lugar lá, um. Um, só que de, um, eu digo assim, um puteiro de, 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 de quinta, né? Porque o lugar lá é horrível, né? Então, os caras cagaram em tudo, né? Podiam ter feito. Tinha potencial fazendo um troço bom e desperdiçaram né? E só, só sobrou a frustração aí pro, os fãs, né? Sim, pô, poderia ter feito um negócio bem mais fiel ali, que agradaria bastante os fãs, ou mesmo quem nunca assistiu ou nunca jogou Street Fighter, né? baseado nos no, filmes que estavam em alta na época lá. De artes marciais... foi né? eu pensando aqui de imediato... Nem parei pra pensar em escrever um roteiro... Mas acho que minhas ideias seriam bem melhores do que esse filme, né? Pô, poderia lá... Criar lá... Mostrando né, lutas no mundo inteiro... Lá de, dos personagens e... E depois fazer lá... Né, uma justificativa lá... Com o Bison que era o chefe de, desse torneio clandestino... E depois nas fases finais lá... eles. Teriam que enfrentar os chefões lá... e poderia botar um negócio de fundo lá, de tráfico de drogas, envolvendo lá tudo, né? O, o Bison, as falcatruas também. Foi um negócio fazendo uma comparação né... com, com o filme do Mortal Kombat. Lá. Eles fizeram um filme bem mais simples lá, mas que tem bem mais a ver com o jogo lá, né? E que a gente queria ver eram cenas de lutas lá, de ação. Sim. Aí eu fui ver lá no cinema, lá. Tem nada a ver com o jogo lá. Fala tora, as piadinhas e tal, e luta que era bom mesmo, não tinha quase nada lá. Exatamente. Inclusive esse filme, aproveitando uma outra percepção que teve esse do Mortal Kombat, até os efeitos especiais, que até pode ser pode que não apareça toda hora, mas quando os efeitos especiais filme do Mortal Kombat, é muito mais bem feito do, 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 os efeitos que eles colocaram lá, até do, daquele arpão lá do Scorpion saindo da mão do Scorpion, é, é aquela hora que o Sub-Zero congela, e até aquele animatrônico que os caras. Os caras fizeram do Goro, ficou muito melhor, Sim. assim, muito mais semelhante do jogo, do que aquele negócio lá do, do cara dando um Hadouken batendo no peito do cara, não mostra porra nenhuma, né? Que é um feito de bosta ali que os caras colocaram. Não, <laughs> e, e outra também que deu vergonha alheia ali, o aquele Ken lá tentando dar um horyuken, dando um soquinho, um ganchinho lá. O cara que tem a mínima noção de dar um soco ali, né, velho? Ficou ridículo aquilo lá também, né? Não, podraço, não, realmente, né? E para ser mais podre que isso, realmente só aquilo, que a gente não vai comentar aqui porque é off mas é, realmente o que ficou fiel nessa coisa foi o contrário, né? Quando fizeram o jogo do, do baseado nesse filme com os caras distraídos, aí sim, aí o jogo ficou tão bosta, que acabou ficando fiel ao filme também, que o filme também <laughs> é bosta, né? Então nesse sentido, a única fidelidade que teve, que justifica, né, o jogo que saiu depois, né? Que é, que é com aqueles cenários poses também lá que tem no, no jogo também então acho que é basicamente isso, né, então, acho que a gente já falou bem aqui, né, do que que desagradou, justificamos bastante aqui nosso ponto de vista. E... Deixa eu ver aqui se tem mais alguma curiosidade, aqui ó, por exemplo, aqui, Prêmios, em 2009, Time listou o filme em sua lista dos 10 piores filmes de jogos de videogames. Trailers classificou o filme como o oitavo pior filme de videogame de todos os tempos. O filme também recebeu duas indicações ao Saturday Awards: melhor filme de fantasia e melhor ator coadjuvante. Uma indicação póstuma para Raul Júlia. É. é. Pode falar. Pelo que eu tô, eu tô vendo, estou dando uma olhada aqui no, no. No Rotten Tomatoes, a nota aqui parece que ganhou 18%. De, 18% da, da audiência gostou. Vendo aqui. <laughs> <laughs> é foda né? o que mais me espantou foi que a Capcom né? Porra, autorizou um filme desse daqui, mano. que que é isso né, Guilherme é, exatamente, Pô, e agora tô vendo que, nossa tem umas fotos que estão no filme é, realmente é, sei lá, acho que eles acharam que Talvez, né, a pessoa tenha sido, assim, ah, vamos aproveitar que o jogo tá fazendo sucesso, vamos lucrar também com o filme, né. Mas, pô, muito sem noção, pô, para deturparam a, a como é que eu vou dizer assim, o, o, o... Não é o direito, assim, mas é o, a, o negócio do, que tem a ver com, com, com os personagens ali, né, a, a criação dos do, personagens ali ficou mais um, um troço o, é, pejorativo até, né, pô. Esse, essas imagens aqui, que eu tô vendo aqui... É, Aquele que aquele lá com uma roupa de. de, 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 de chefe de, de, de. como é que te diz? De, de chefe de puta, assim? De montanheira, assim? assim. <laughs> que, de gigolô, Entendeu? Uma. só, ridículo, assim, o cenário. É foda é é gente... que a gente se repreende, mas de novo, né? Os cenário também os caras não se esmeraram, porque uns lugarzinhos, umas locações de bosta ali, não tem nada a ver também. é. Não é foda, né? Não é que xingar, mas já xingando, né? Pelo amor de Deus. Os cara, né, do... acho que depois que saiu o filme do, do Mortal Kombat que ali, os caras devem ter, ter ficado vergonha do, do, de, de, com a comparação, né? Que é inevitável você não comparar um filme com o outro, né? ainda mais que um jogo era rival do outro também. Então, pô, um, um filme é muito mais fiel e o outro não tem nada a ver, pô. Então, pra encerrar, guitarra, qual que é a sua nota aí? Ah, eu vou dar, você ser generoso aí, vou dar uma nota 3 por causa do, do Raul Júlia e por causa do, do, do Van Damme lá, dando, salvando um pouco o filme no, nos momentos de luta e num ou num, no num, num, num outro momento ali que ficou menos podre, mas porque o resto e os caras conseguiram deturpar legal. E você? Ah, vou dar nota zero pra esse filme aí, tá. <laughs> <laughs> Apesar de ter aí né, umas partes engraçadas, mas pela total infidelidade aí com um o jogo merece zero isso daí, zero e foi uma decepção absurda né? apesar de hoje em dia como eu já falei assistir o filme e até achar graça mas nada vai apagar a decepção aí que esse filme trouxe né? na época. Então é basicamente isso daí né antes de encerrar eu vou passar aqui a vez pro guitar, fazer um merchan do canal dele e fazer as considerações finais né? bom é, é isso aí galera é, espero que tenham gostado do nosso podcast desinsem é, também o canal tem vários vídeos ali com participação do Oswaldo é, de vários temas até de música, de filmes, etc e é barra guitar dos Songs, é um canal ali voltado pra música, pra cinema hoje em dia e entretenimento em geral, é isso aí e antes de encerrar aqui de vez, só deixando bem claro né, que essa daqui é a nossa opinião. Né? Eu não tenho nada contra quem gosta desse filme. Né? Cada um tem direito aí de, de gostar ou não gostar. Então, essa daqui foi a nossa opinião sincera sobre esse filme. Mas eu aposto que a grande maioria vai concordar com a gente nesse filme. Infelizmente, foi uma grande decepção. Então é isso daí. Né? Fica aqui meus agradecimentos pela participação do meu amigo Guitardo. Se inscreva no meu canal, clique no sininho para receber todas as notificações e até a próxima. Falou.